Olá, boa noite. 18 horas 32 minutos. Está começando Consumidor em Pauta. Programa da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira, sempre para tratar de um assunto importante para todos nós. Por exemplo, a gente trata aqui no programa de direito do consumidor, direito do trabalho, direito previdenciário, direito de família. E vocês podem perguntar as dúvidas que vocês tiverem sobre qualquer assunto desses que eu falei aqui no programa, tá bem? Vocês mandem as perguntas, sempre nós temos um especialista de uma dessas áreas aí, ou mais de um, para responder sobre as perguntas. Elas devem chegar pelo telefone 3230-1530, pelo nosso WhatsApp, que é 98451-6352, ou então pelo e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br, tá bem? Mandem as perguntas para cá, nós vamos responder. Ainda mais hoje que nós estamos felizes, porque entramos aqui no estúdio com um som maravilhoso. Doutor Cláudio Bonato, professor Cláudio Bonato e eu ficamos maravilhados com a banda que estava tocando aí no radar. A gente sempre gosta, mas hoje era uma banda especial porque tinha um pouco do nosso tempo, né, professor? Nosso tempo, sim. É verdade. Que coisa boa. Então, parabéns a todos eles. E eu vou, nós vamos, o professor Bonato que vai lá no Opinião agora para assistir. Assistir. Acho que eu também vou participar do show e eu vou lá para ver a banda tocar. Que coisa maravilhosa. É bom de vez em quando a gente recordar música boa do nosso tempo, né, professor? Mas pelo amor de Deus, né? A saudade. Eu também quero aproveitar e agradecer ao professor Bonato que me trouxe hoje um presente maravilhoso. É esse livro aqui, eu não sei qual é a câmera que eu mostro, é aqui. O professor Cláudio Bonato me trouxe esse livro que é uma coletânea do Ministério Público, é a atuação do Ministério Público na área ambiental, Histórias de Vida. E tem aqui 30 páginas, mais ou menos, em que o professor Cláudio Bonato conta um pouco da vida dele. Tem muita gente que acha que o professor Cláudio Bonato sempre viveu num mar de rosas, hã? Que ele é filho de berço esplêndido. Berço esplêndido só todos nós brasileiros. Somos todos, é. Mas o professor Bonato passou das boas aqui para poder chegar onde chegou, graças a Deus. E hoje é uma das maiores autoridades do Brasil em termos de direito do consumidor. Muito obrigado, professor. Vou ler com todo carinho e vou mostrar para a Gabriela, tá? Tem coisas interessantíssimas aí, Marcos. Que bom. Ministério Público na defesa do meio ambiente do nosso estado, né? Fico feliz com isso e fico muito agradecido pelo presente. Livro sempre é um presente maravilhoso. Isso. Nós temos várias e várias perguntas aqui, professor. Vamos lá. E nós vamos começar, então, pela primeira, que é da Marisa, que mora aqui em Porto Alegre. Minha internet, que fazia parte de um combo que assinei com uma operadora, jamais funcionou direito. Paguei a última conta e avisei a operadora que não queria mais o serviço, colocando o receptor, aquele aparelhinho que recebe lá, né, à disposição deles. No mesmo dia, contratei outra operadora. O aparelho ficou na minha casa durante quase um mês, até que viessem buscar. Para minha surpresa, diz a dona Marisa, recebi uma carta cobrando pelo tempo que o aparelho ficou na minha casa, mesmo eles tendo prometido que buscariam o aparelho em 24 horas. Levaram um mês. Ela tem que pagar essa conta, doutor Cláudio? Claro que não, Marisa. Aliás, na minha página no Facebook, Machado Filho, tem uma situação similar a essa das pessoas. Eu coloco lá uma resolução da Anatel exatamente sobre esse caso que a Marisa relata. Nós trocamos de operadora, né, de TV a cabo, de internet, e o equipamento fica lá. Tem uma resolução da ANS que diz que se ficar mais de 30 dias, o consumidor já não é mais obrigado a devolver. É mesmo? Por quê? Porque é desídia total. Claro. Então, eles não deixaram completar os 30 para não perder o equipamento. É exatamente. Mas deixaram 28 dias e agora querem cobrar da Marisa. Mas o que é isso? Não pague, Marisa, porque o direito é seu. Deixe eles cobrarem e você, então, tomará as medidas cabíveis. Porque você não deve nada a eles. Você fez o que qualquer um deveria fazer. O sinal é ruim, não quero mais, passo para uma outra operadora. Não, e comunicou. É isso. Tá, e comunicou. Desliguei está o aparelho. Aqui o equipamento à disposição. Claro. Tem resolução da Anatel sobre este caso concreto.
É, mas... Não pague nada, Marisa. E se eles te cobrarem, provavelmente vão te ameaçar com SPC e essas coisas todas, como eles costumam fazer, entro com uma ação judicial contra eles, não é? Até no Juizado Especial Civil, se for o caso. O Christian, aqui de Porto Alegre, diz que desde janeiro, um buraco de tamanho e profundidade consideráveis está aberto na calçada em frente à casa dele. Já liguei dezenas de vezes para o DEP e eles me informam que as inúmeras demandas impedem atender minha reclamação. Como já se passaram 6 meses, eu vou repetir, hein? Como já se passaram 6 meses, quero saber o que faço, já que pago impostos em dia e muitas crianças e idosos passam pela calçada correndo sérios riscos. Normalmente é assim, demora 6 meses para tapar um buraco? Só aqui em Porto Alegre, me parece, né? Olha, telespectador, Christian, com todo o respeito, não se aplica o Código de Defesa do Consumidor nessa relação, porque é uma relação de cidadania, não é um buraco aberto na rua. Não se aplica o Código de Defesa do Consumidor, mas se aplica a Constituição Federal, se aplica a Lei Orgânica do município de Porto Alegre. Se alguém cair nesse buraco e se machucar, o município é responsável. O município é responsável, porque não pode um buraco ficar aberto. Então, o poder público, o agente público tem que ter ciência disto, porque isso já beira a desídia. O dia, Machado Filho, em que o poder público for condenado a indenizar pessoas que se acidentam em buracos, verdadeiras crateras abertas, na via pública, e os procuradores do município ou do estado estiverem autorizados pela lei a entrar com ação de regresso pelo que o cofre público pagou, buscando no bolso do gestor público desidioso, nós vamos começar a ver uma luz no fundo do túnel. Porque quem indeniza é o cofre público, é o dinheiro público, ou seja, nós indenizamos a nós mesmos pela desídia dos nossos administradores. Christian, procure o Ministério Público. Vá lá nas torres, lá, da Aureliano Figueiredo Pinto, que eles vão te encaminhar. E tire fotografias, faça um abaixo-assinado de todos os moradores do entorno aí da sua residência e exija providências como um cidadão que está inteiramente íntegro com o pagamento dos seus tributos. Exija, porque o Ministério Público tem que tomar providências. Olha essa história aqui, que interessante, professor Bonato. O Rosalvo, que mora em Novo Hamburgo, conta o seguinte. Minha esposa comprou um jogo de lençóis e fronhas para a nossa casa numa loja tradicional num shopping de Novo Hamburgo. Quando abriu a embalagem, verificou que só havia uma fronha. Como o jogo de lençóis é para casal, ela foi até a loja reclamar com a nota de compra na mão. Mas eles disseram que é assim mesmo, que só uma fronha acompanha o conjunto. Quer dizer, então, o casal tem que dormir no mesmo. É o casal de um só. É, o casal de um só. É o casal de um. É, o casal de um. Ah, Machado Filho. Mas isso é tragicômico. Rosalvo, fale com o fabricante. Fale com o fabricante, porque o fabricante é que quer nos manter cativos. Os comerciantes, eles comercializam diversas marcas. Então, se uma marca se explodir, eles não estão nem aí, porque não são eles que saem perdendo, só vão deixar de comercializar. Agora, a fábrica vai quebrar. Então, deve ter na etiqueta aí do produto, Rosalvo, o SAC, Serviço de Atendimento ao Consumidor, do fabricante desse jogo de cama. Ligue para lá, explique a situação e exija uma nova fronha de travesseiro. Se eles não derem guarida a você, entre em juízo, porque eu também gostaria de saber se algum juiz vai julgar que hoje em dia os casais são feitos de uma pessoa só, por isso só uma fronha. Ou então, certo, aquele certo. Que tu compra um jogo para dormir sozinho. Eu compro um jogo de Machado. Mas onde é que nós vamos parar, Machado Filho? E eles querem ter razão ainda. Então, coloca lá em letras garrafais, este jogo de casal é para só um dos dois. Claro, só tem uma fronha. Só tem uma fronha. É brincadeira. Não, eu vou te contar, não dá para acreditar. Rosalvo, eu acredito na sua versão, viu? Mas é tragicômico isso pelo que fazem com os nossos consumidores.
O Michel, que é autônomo e mora no Jardim Leopoldina, deseja um bom programa para todos nós. Obrigado, um abraço para você, obrigado, Michel. Michel. E a dona Lúcia Scholes quer saber o seguinte. Ela gostaria de uma informação sobre restituição da cobrança indevida de impostos na conta de luz. Ela pergunta, preciso constituir um advogado ou posso entrar no juizado de pequenas causas? Beleza de pergunta, Lúcia. Tem que contratar um advogado, sim. Sabe por quê, minha amiga? Porque é uma questão de alta indagação. Vai ter que ser feito perícia contábil para saber quanto você pagou ilegalmente. Está correndo por aí a notícia de que o Estado cobrou ICM ilegalmente. Se há uma decisão judicial dizendo que isso é legal, óbvio que tem que devolver. Até 5 anos, que é o período de prescrição. Mas eu duvido que, num Estado, na situação que nós estamos, vai conseguir devolver voluntariamente. Então, tem que entrar em juízo, sabe, Lúcia? E não no juizado de pequenas causas, hoje, juizado especial cível, porque precisa fazer perícia. E o juizado especial cível, ele é um juizado célere, e ele não permite essas causas em que tenha que ser feita perícia e outras provas mais aprofundados. Então, no juizado comum. Mas aqui, em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, o nosso poder judiciário é muito bom. Como é uma questão de consumidor, Lúcia, vai cair em varas específicas, me parece que a 15ª ou a 16ª, em que o Giovanni Conte, que hoje é desembargador, atuou lá. O João Ricardo, que é presidente da MB, atuou também. Excelentes magistrados. Olha, Lúcia, mesmo com todas as provas que têm que ser produzidas, eu duvido que demore 1 ano para que você tenha o seu direito preservado, tá, Lúcia? A Renata, que mora aqui em Porto Alegre, diz o seguinte, costumo almoçar no restaurante no Centro Histórico, que vende refeição por peso. Junto à balança existe um cartaz informando o peso do prato. Só que agora, quando trocaram os pratos, notei que esses são bem mais leves, mas o peso anunciado segue sendo o mesmo e o preço também. Ela quer saber se eles não teriam que baixar o preço. Pois é, não é? Bom, também é para saber como é que se o prato é mais leve não, ou não. Não, eu estou pensando, se o prato é mais leve, a comida pesa menos. Ah, sim, claro, aí vão cobrar mais. Está errado, Renata. Fale com o gerente e diga a eles, olha, se vocês não tomarem providência aqui, eu vou acionar o PROCON, porque tem que estar, se chama a tara do prato. Tara do prato. A tara do prato, né? Que coisa, né? Tem a tara pela comida agora, tem a tara do prato. A tara do prato, porque é aquela diferença entre o prato cheio e o prato vazio, né? É verdade. Tá? Então, Renata, fale com o gerente. Lá, olha, é um bom restaurante, viu, lá no Centro de Cultura. Agora, se ele não resolver isso, o PROCON, ou até o Ministério Público, que vai mandar pesar esses pratos aí, porque pode estar vendendo aí gato por lebre. O Antônio Carlos, que mora em Viamão, ele conta que existem lá na cidade dele vários estacionamentos particulares, principalmente no centro lá da cidade. Todos cobram um preço por hora estacionada e mais um valor a cada meia hora. Acontece que estacionei por 1h07 e me cobraram por 1h30. Ele quer saber se os donos do estacionamento estão certos. Essa questão, quando eu era o coordenador das promotorias, eu me preocupei muito, sabe, Antônio Carlos? Porque eu acho um abuso, um verdadeiro abuso. Só que nós vivemos no que se diz economia livre de mercado, em que há o preço A, o preço B, o preço C, o preço D, cada um cobra o preço que quiser. O Código de Defesa do Consumidor, ele dá indicativos de que o preço, quando for injustificado, é uma prática comercial abusiva, lá no 39, inciso 10. Mas para isso, para que a gente verifique se realmente é abusivo, Antônio Carlos, tem que se fazer um trabalho de verificação em todos os estacionamentos aí de Viamão. Então, vá na promotoria pública, na promotoria de justiça, antiga promotoria pública, aí de Viamão, com um abaixo-assinado de outras pessoas que se sintam lesadas e peça aos promotores para que verifique essa situação. Pode estar havendo abusividade, mas só a lei do caso concreto é que dirá, porque a lei
genérica e abstrata libera essas situações, tá bem, Antônio Carlos? Mas é uma bela de uma pergunta e uma indagação que eu sempre me faço. Um dia desse, Machado, eu fui pagar, eu estacionei 1h30, não sei, 1h45, deu tanto dinheiro que eu disse, eu não tenho dinheiro. Não tenho dinheiro para pagar. Os senhores não aceitam o cartão? Não, não aceitamos, então vou deixar o carro e vamos embora. Claro, lógico. Assim, Machado Filho, eu me apavorei. Nunca mais eu volto nesse estacionamento. É isso que a única arma que nós temos, Antônio Carlos, é essa. Não volta mais. Espalha para todo mundo. Olha aquele cara lá, cobra preço estratosférico. É a única coisa que nós podemos fazer. Mas vai melhorar. Ah, vai. Vá na promotoria aí de Viamão, tá bem, meu amigo? Mais uma telespectadora aqui de Porto Alegre, o nome dela é Vânia. Ela disse que comprou uma camisa para o namorado dela, mas ele não gostou da cor. A loja não quer trocar. Eles podem se negar? Pode, pode. Infelizmente, pode. Mas por quê? Por que se negar a trocar? Me diga. Ela não quer o dinheiro de volta, a Vânia. O namorado não gostou da cor. Quer dizer, esse negociante, esse comerciante, odeia consumidor. Odeia, ele não quer que a Vânia entre lá nunca mais. A Vânia vai espalhar para os seus vizinhos, seus amigos. Não entre lá. Esse cara odeia consumidor. Mas, infelizmente, Vânia, quando nós vamos na loja, eles não são obrigados a trocar, a não ser que tenha vício ou de qualidade por inadequação ou de qualidade por insegurança. O que uma camisa raramente terá, não é? Então, eles não são obrigados a trocar. Mas, que coisa horrorosa. É. Não são obrigados, mas... Eu representaria no CDL, que o CDL, o Centro de Diretores Lojistas, aqui tem um atendimento ao consumidor extraordinário. No meu tempo, eu me socorria muito deles. Vânia, vá no CDL, que eles vão te encaminhar, parece que é DEACON o nome. Departamento de Atendimento aos Consumidores. Eles vão chamar o lojista e vão dizer, troca a camisa. É o nosso nome de comerciante que está em jogo. Que o cara e vai Vânia, perder, né? Você não vai perder nada. Claro. E você, Vânia, vai ajudar a que nós expulsemos do mercado maus comerciantes, que infelizmente ainda temos. Tá, Vânia? Vá no CDL ali, entre no Google aí, CDL, DEACON, e vá lá. Tem empresários aqui em Porto Alegre que são exemplares, exemplo de vida, tá? Professor Bonato, o Rubens, que é aqui de Porto Alegre também, ele mandou uma pergunta simples assim. Sim. Ó. O CDC, que é o Código de Direito do Consumidor, estabelece algum prazo para reclamar de produto com defeito? Estabelece, óbvio que estabelece. Você tem, Rubens, 90 dias para reclamar se o produto for durável, tá? Um notebook, um televisor, uma geladeira, um fogão, tá? Um sofá, um lençol, não compra lençol para durar, o que dura um pé de alface. Agora, o pé de alface, o mortadela, né, que lá fora chama de mortandela, não é? Esses são não duráveis, aí temos 30 dias para reclamar. Está lá no artigo 26, inciso 1 e 2. Decai o nosso direito, morre o nosso direito se nós não reclamarmos em até 90 dias para os produtos e serviços duráveis e em até 30 dias para os produtos e serviços não duráveis. Ou seja, aqueles que têm durabilidade efêmera. Tá? Tá? A Sandra, que mora aqui em Porto Alegre, o marido da Sandra trabalha na Bahia e só vem aqui a Porto Alegre de 6 em 6 meses. A TV por assinatura está em seu nome e vive dando problemas. Ela quer trocar, mas a operadora diz que só com a assinatura do meu marido. Ela quer saber se ela terá que esperar até a próxima vinda dele. Essa também não gosta de consumidor. Sandra, para não entrar muito em rede com esses caras, eu já trocaria de operadora, sabe? Porque esses aí odeiam o consumidor. Peça para o seu marido mandar uma procuração lá de Salvador para você, nomeando você representante dele. Aí você vai lá e diz, olha aqui, ó, meu marido mandou uma procuração, quero ver se vocês vão negar. Dá trabalho, dá. Mas aí tu... E depois espalhe para
todo mundo que essa operadora não gosta de consumidor. Ora, tá lá a esposa, junta a certidão de casamento, vai trazer o rapaz lá de Salvador, Machado. Vai esperar 6 meses. Seis meses. É não gostar de consumidor. É. Tente também, Sandra, ir na Anatel, ali na Princesa Isabel. Vá lá dizer para a Anatel que eles estão fazendo isso, que a Anatel vai dar um puxão de orelha neles, que eles vão ver só. Tá? Porque isso é concessão de serviço público. Por isso que nós temos as agências fiscalizando, porque o detentor, o monopólio é o poder público. Esta TV aqui é pública, mas as privadas prestam serviço público. Tá? Então tem que ser fiscalizadas. E quem fiscaliza, nesse caso, TV a cabo, Agência Nacional de Telecomunicações. Vá lá, Sandra, que eu quero ver se eu vou resolver o seu problema. Eu não sei se essa aqui é uma pergunta, eu acho que sim, direito do consumidor, mas é o Cláudio, de Estância Velha. Uhum. Ele tem uma casa na praia, paga os impostos, luz e água, sempre em dia. Acontece que sempre que ele vai até a praia, principalmente no inverno, um poste na frente da casa dele e outro um pouco mais adiante estão com as lâmpadas queimadas. Ele já reclamou várias vezes para a CE, mas eles não arrumam. No verão estão sempre dando atenção. É certo eu pagar pela iluminação da rua e não ter luz? Obviamente que não, né? Não sei se é a CE, acho que tem que trocar a lâmpada. De alguma praia, é o município. Não, mas o que eu digo é o seguinte. É o município que troca a lâmpada, né? Porque o município paga para a CE, por isso que eles não cobram. Claro. Quem cobra de nós a taxa, entre aspas, é o município. Não, é o município. Por quê? Porque a CE cobra do município. Aí a CE cobra do município e está queimada a lâmpada. Ou seja, o município paga, nos cobra e está tudo escuro. Ou seja, nós pagamos para ficar no escuro. Claro que tanto. Cláudio, vá no promotor de justiça aí da cidade e diga para ele, tira a fotografia do poste, pega a assinatura dos vizinhos. Vocês estão pagando e não tem a prestação de serviço. Isso é enriquecimento sem causa do município e também por extensão da CE. Reclame à promotoria de justiça aí que tu vai ver se não vai ser resolvido. O promotor manda um ofício para esse pessoal, eles fogem que nem o diabo da cruz, com todo o respeito. Caso, nós temos 20 segundos, mas casualmente eu abri aqui na página 135, encontrei a foto do professor Cláudio Bonato e a pergunta. O senhor ingressou no Ministério Público em 1986, é isso? E ele diz o seguinte, sim, em 1º de julho de 1986. Então, 1º de julho é agora. É domingo, sábado. 31 anos. Que coincidência, era para saber anos isso. De muita vivência, trabalho. Muito trabalho. A minha promotoria ficava sempre aberta, Machado, porque a população tem o direito de acessar ao promotor de justiça. Então tá. Tá? Professor Cláudio Bonato, mais uma vez, tive o prazer de conversar com o senhor aqui no programa e agradecer a sua presença e o livro que eu sempre que uma eu satisfação. Muito obrigado a todos. Amanhã nós estaremos aqui às 18h30 tratando com a doutora Delma Silveira Ibias de Direito de Família. Muito obrigado, muito boa noite e até lá.